cobra pelo time do Juventude. É o Gustavo. Gustavo, agora reversão de expectativa. Se o Gustavo fizer, o Juventude está classificado para a final da Taça Farroupilha. André Santos e Vargas erraram e deram a chance para o Juventude reagir. Vai para a bola, Gustavo, ele contra o Dida. Autorizado foi Gustavo, bateu, gol! Gustavo! Gustavo! O Juventude está classificado para a final da Taça Farroupilha! Numa decisão de pênaltis emocionante no Alfredo Jaconi. Numa partida que os jogadores vão guardar na memória, os torcedores do Juventude vão guardar na memória. Já terminou o período prometido pelo árbitro. Que jogada do Gustavo, livrou dois. Gustavo no pé direito, a bola passou no Vitor. O Gustavo conquistou a terceira finalização dele no jogo. Iago tenta tirar para a dança ali o Fábio Santos. O passe saiu para o Gustavo. É rede! Gol! Gustavo! O aniversariante do dia é do Juventude! Olha a emoção do Gustavo, completando 18 anos hoje. Ele marca contra o Grêmio. Dominou o Diogo, a fazer inversão. Me pareceu que a tentativa era com o Murilo, mas deu certo. Gustavo faz boa jogada em cima do adversário, foi puxado, apelou o Juninho, falta marcada. Opa! A bola sobrou com o Ayrton, que liga já na frente com o Fernando. Alessandro, esperto ali na chegada do Gustavo. Moisés, chegou por ali, deu rebote. Giovani Martins, bem, Gustavo, rouba a bola e sai tocando com o Rogerinho. Carlos Alberto chegou nela, a marcação é do Gustavo, no mano a mano. Gustavo no esforço, na garra, bota pra fora. Autorizado, Gustavo levantou pra área, o toque de cabeça. Gol! A cobrança de falta do Gustavo. Irineu subiu, tocou de cabeça no canto do Fernando Prass. Tudo igual no Maracanã. Aí o Gustavo. O Gustavo aplicou um chapéu no Fernandes. Que jogada do Gustavo. Olha o lance aí do Gustavo. O chapéu que ele aplicou para cima do Fernandes. Gustavo. Ligação para o Iago. Ataque do Juventude. Tem o Celcinho próximo. O Gustavo se mandou. Bola para ele. Aí o Gustavo botou no chão. Ele fica no chão e é pênalti. Pênalti de Thiago Correia. Em Gustavo. Bola recuada para Juninho. Eduardinho consegue ali, mas na sequência do lance, disputa pela bola ali com o Gustavo, o melhor para o jogador do Juventude. Gustavo tenta escapar do Adilson, e é difícil escapar do Adilson. O Gustavo conseguiu. E aí o William Magrão cometeu a falta. Pressão da torcida do Juventude para que o árbitro apresente um cartão ao William Magrão, que você vê aí, ó, nesse lance aí do William Magrão contra o Gustavo. Show stop.
black shades when the sun come through. Uh-oh, it's on like everything goes. Bomb lock, baby, to the freak it shows. What happens to that body is a private show. Stays right here, private show. I like a mundane, don't talk high pain. Tolerance bottoms up when it's champagne. My life come Muhammad, then we hit Spain. Too easy with Fidel, we get insane. Hey, I heard you were a wild one. Ooh, took you home and be a home run. Show me how you do. I wanna shut down in the club with you. Hey, I heard you like the wild ones, wild ones, wild ones. I am a wild one, break me in. Saddle me up and let's begin. Bola escapuliu dele, houve o toque ali. Salta Moisés de cabeça. Opa! Jogada do Gustavo, saiu bem da marcação, entregou para Adailton. Anderson, Gustavo. Ô Gustavo, bonito contra o Wanderson. Ele bota na frente, o Wanderson vem na recuperação e atropela o Gustavo. Souza aqui dividida. Outra falta. O Gustavo está reclamando e o cartão amarelo foi para o Ramon. Dudu. Ele tenta o William Feijó, melhor para o Gustavo. A bola fica para o Juventude. Aí o Jonas, encarando a marcação do Ferreira, chamou para o pé direito. O William Magrão vem de trás. Cobertura do Gustavo. Dois cartões amarelos até aqui no campeonato. Robertson tentou limpar, mas está difícil. Gustavo ganhou, foi para o fundo. Gustavo, que lance do Gustavo. Caio! Vem para o jogo ali o Gustavo. Jonas é o cara que mais finalizou no jogo até aqui. Duas finalizações. Bruno, tentativa aí do Gustavo, ataque do Juventude. Marcação do Fábio Santos. Cinco gols em Santa Maria nessa abertura de segundo turno do Campeonato Gaúcho. Recuperação do Gustavo. Tirou ali a bola. O ataque é do Lajadense. Tentativa era com o Alex. Melhor para o Gustavo. Quinta do São José no jogo, contra três do Juventude. Já bateu rapidinho o Juventude. Olha o Gustavo aí, ó. Opa! Gustavo contra Gustavo. Gustavo do São José atropelou, cometeu a falta e recebeu o cartão amarelo.
never gonna be lonely. I wanna be a lion. Yeah, everybody wanna pass as cats. We all wanna be big, big stars. Yeah, but we got different reasons for that. Believe in me, 'cause I don't believe in anything. And I wanna be someone to believe. Your life.